Capítulo 10 Itália Quando chegou ao quartel-general do Exército da Itália, em Nice, em 26 de março de 1796, Bonaparte, aos 26 anos, enfrentou um dos grandes desafios de sua vida. Ele jamais tinha sido o único comandante, nem sequer de um pelotão, e, no entanto, era o comandante-chefe de um exército composto por homens mais velhos e mais experientes do que ele, com reputações sólidas. Era o caso de André Massena, onze anos mais velho que Bonaparte, um sujeito grande e alto, com gestos expansivos e um sorriso irônico malicioso. Filho de um dono de mercearia em Nice, que ficou órfão cedo e fugiu para o mar, tendo posteriormente entrado para o exército real, onde alcançou o posto máximo permitido a um plebeu antes, após um período como contrabandista, abrindo caminho até a patente de general no exército da República. Ele era uma força da natureza, sem instrução, de uma coragem cheia de ostentação. Determinado e eficaz na batalha, demonstrando não ter nenhum apreço por táticas e um gosto digno de pirata por tesouros, outro era Charles Pierre, Rogeraud, doze anos mais velho que Bonaparte, filho de uma servente e um vendedor de frutas de Paris, que àquela altura já tinha uma longa carreira como mercenário nos exércitos de Nápoles e da Prússia, Antes de chegar ao exército da República, por sua óbvia coragem. Também ele era alto, com uma figura marcial, um grande nariz, o comportamento arrogante de um valentão e a atitude subversiva de um revolucionário proletário. Boca suja e violento, esse filho das ruas era popular entre seus homens. A única coisa que o terceiro comandante tinha em comum com os outros era o físico impressionante. Jean-Mathieu Serrurier era um sujeito educado, de 53 anos, oriundo da pequena nobreza. Era um veterano do exército real que chegou a participar de batalhas na Guerra dos Sete Anos, um general consciente, firme, corajoso e eficiente. Ao contrário do que acontece em exércitos regulares, em que a patente é vista como uma marca do valor do indivíduo, nos exércitos da República os oficiais e os homens aprendiam a ter confiança e estima apenas por aqueles que tinham boa reputação entre os que haviam trabalhado sob suas ordens, espalhada pelo boca a boca. Macena estivera com Bonaparte no cerco a Toulon. Mas não sabia da contribuição que ele havia dado para a queda da cidade, e para os outros oficiais no exército da Itália, o novo comandante era um absoluto desconhecido. O que eles sabiam, porém, é que ele tinha tomado parte nos eventos do Vindemiário e que era uma indicação política um general parisiense em um mexeriqueiro sem substância nas palavras de outro que trabalhara com ele em Toulon, o chefe de batalhão Louis-Gabriel Suchet. Eles estavam esperando o pior, mas ao ver o homem, entraram em desespero. Aos olhos deles, sua estatura diminuta, a aparência patética, os modos esquisitos e a voz áspera, Impossibilitavam que ele fosse talhado para liderar homens. Bonaparte imediatamente assumiu um tom que não permitia discussões. Abre aspas, assumiu o comando do exército da Itália. Escreveu a macena menos de 48 horas depois de sua chegada. Ao me nomear, o diretório espera que eu possa ser útil para levá-lo rumo ao brilhante destino que o aguarda. A Europa o observa espantada, e a França espera dele todos os triunfos de uma campanha. Fecha aspas. Ao mesmo tempo, ele bajulava os comandantes, os oficiais e os praças, aumentando as esperanças de que eles iriam combater, obter a glória e suas recompensas, enquanto Junot e Marmont difundiam a admiração e o amor que eles mesmos sentiam pelo novo comandante. Com uma dose de alto engano, quatro dias após sua chegada, ele garantiu a Josefina que, abre aspas, meus soldados demonstram uma confiança em mim, que é difícil de descrever. Fecha aspas, a tropa estava em frangalhos. Para se ter uma ideia das condições, é preciso esquecer todas as telas que mostram oficiais bem uniformizados liderando homens com trajes brancos imaculados e, e dragonas vermelhas brilhantes em suas casacas azuis bem cortadas com plumas azuis, brancas e vermelhas nos chapéus. Poucos deles possuíam botas e muitos nem sequer calças. Alguns não tinham os casacos do uniforme. Eles mesmos faziam seus calçados usando palha trançada e, na ausência de chapéus, usavam lenços amarrados na cabeça. A maioria parecia mais espantalho que soldado. Havia poucos equipamentos, e esperava-se que eles mesmos encontrassem abrigo para passar a noite da melhor maneira possível enquanto estavam em operações, já que não se encontravam mais barracas. Doenças e infecções reduziam drasticamente o tamanho do efetivo. As companhias contratadas para fornecer suprimentos embolsavam a maior parte do dinheiro que recebiam do governo. Mesmo no acantonamento perto de Nice, os soldados se alimentavam mal, recebendo carne uma vez a cada quatro dias, feijões a cada três e tigelas de arroz temperado com banha no resto do tempo. No outono, conseguiam suplementar sua dieta coletando castanhas. Mas o inverno acabava com essa possibilidade. Não tinham como comprar comida, pois o pagamento era irregular e feito com assinhats, que praticamente não tinham valor. Alguns dos oficiais de alta patente, que recebiam contribuições em espécie da administração local para pagar seus homens, não repassavam o dinheiro. Os homens estavam parados no mesmo lugar, por meses, sem nada para fazer e o moral estava baixo a deserção era comum e os atos de insubordinação frequentes a insatisfação havia reacendido sentimentos contrários ao governo e até mesmo monarquistas entre os mais velhos e gritos de vive le roi não eram incomuns uma meia brigada iniciou um motim pouco antes da chegada de bonaparte e outra pouco depois Bonaparte percebeu que era necessário tomar medidas extremas e tendo Salicete como comissário do diretório, estava em condições de tomá-las. Enviou Chauvet a Gênova para conseguir um empréstimo e comprar suprimentos e escreveu às autoridades locais exigindo comida e forragem para os cavalos, ameaçando enviar os homens para saquear e estuprar caso isso não ocorresse. Com um misto de ameaça e lisonja, conseguiu fazer com que as empresas contratadas despejassem suprimentos e com que os administradores locais compensassem pagamentos atrasados. Deu instruções para que os homens recebessem carne fresca ou salgada todos os dias. Bonaparte havia escolhido como seu chefe de Estado-Maior um homem experiente, mais graduado e mais velho que ele, que conhecera recentemente. Alexandre Pertier, de 42 anos, receberá treinamento como engenheiro militar e cartógrafo antes de ganhar seu batismo de fogo como capitão na Guerra de Independência dos Estados Unidos. Com seu temperamento estável, uma memória extraordinária, atenção ímpar aos detalhes... Um modo preciso de se expressar e uma caligrafia legível. Berthier era o homem perfeito para o trabalho. Conseguia compreender em um segundo uma ordem dada às pressas e lhe dar uma forma coerente. E sua equipe garantia que a ordem fosse repassada para quem de direito, com um profissionalismo até então desconhecido no exército da República. Bonaparte supervisionava e inspecionava, observando deficiências, e as passando a Berthier, exigindo a ação imediata. Ele estava tão confiante que, dois dias depois de chegar, relatou a Carnot que, abre aspas, foi muito bem recebido pelo Exército, que demonstra uma confiança em mim, que me deixa profundamente grato. Fecha aspas. O tamanho da confiança do Exército é questionável. François Vigo Rossillon, um sargento da 32ª meia brigada, sob comando de Massena, ficou espantado quando seu vizinho sussurrou que a figura diminuta que tinha acabado de passar cavalgando por eles era um novo comandante. Abre aspas. A aparência dele, seu traje, a postura, não tinham um apelo para nós, lembraria. Pequeno, frágil, muito pálido, com grandes olhos negros e rosto cavado, com longos cabelos caindo sobre os ombros, no que era conhecido como orelhas de cachorro. Ele usava um uniforme azul e por cima uma sobrecasaca marrom. Estava montado em um cavalo alazão grande e ossudo, com uma cauda curta. Fecha aspas. Bonaparte era seguido por um único servo numa mula de aparência triste emprestada do comboio de suprimentos. O novo general se apresentou aos soldados com um discurso sobre a perspectiva de glória e da possibilidade de saques lucrativos, caso conseguissem derrotar o inimigo e chegar à Itália. O discurso teve pouco efeito, e um oficial se lembraria que depois disso os homens tiraram sarro de seu corte de cabelo e imitaram seu sotaque. O exército era um amálgama de antigos soldados da época da monarquia, voluntários e convocados. A maioria dos jovens vinha de regiões montanhosas pobres no sul da França. Estavam acostumados a exercícios físicos e a caminhadas rigorosas. Os oficiais, em sua intensa maioria, eram plebeus. A porcentagem de nobres tinha caído de 80% para 5% entre 1789 e 1793, o que contribuiu para um senso de fraternidade entre oficiais e praças, ampliado pela penúria universal, já que os oficiais e até mesmo a maior parte dos generais não tinham condições de pagar por um cavalo. A artilharia era puxada por mulas. As unidades mais disciplinadas, eram as que tinham acabado de ser transferidas da Espanha, de onde saíram vitoriosas. Cada uma das divisões de infantaria tinha entre três e cinco meias brigadas, que era a divisão básica de combate na época. As meias brigadas pesadas deveriam ter três mil homens e as leves, mil e quinhentos. Macena comandava duas divisões gerou e Serrurier, uma divisão cada, a cavalaria que tinha menos de cinco mil homens, e baixa qualidade e escassez de cavalos, era comandada pelo general Henri Stengel, um alemão de 52 anos, que servia no exército francês desde os 16. No total, o exército francês na Itália, no papel, tinha 60 mil homens, mas a maior parte dos historiadores concorda que o um número verdadeiro não passava de 47 mil. Alguns chegam a dizer que eram apenas 35 mil. Contra eles, nas passagens dos Alpes, havia 18 mil homens do exército Sardo, bem treinados, homens empedernidos da Saboia, sob o comando do marechal de campo austríaco, Barão de Colle. Ao lado deles estavam 35 mil austríacos. Sob o comando do marechal de campo, de Beaulieu, de setenta um anos, belga de nascimento, suas tropas eram disciplinadas, bem treinadas, estáveis e estavam motivadas. Porém, eles estavam acostumados a batalhas campais e a manobras metódicas que iriam colocá-los em desvantagem nos vales estreitos e nos terrenos cheios de pedregulhos em que o combate ocorreria. As ordens de Bonaparte eram para que fosse criada uma manobra diversionista que mantivesse a maior quantidade possível de tropas austríacas na Itália, enquanto os dois exércitos franceses mais fortes, que estavam no Reno, derrotariam o principal exército austríaco na Alemanha e marchariam para Viena. Mas ele não pensava como um soldado que se contentava meramente em cumprir a missão que lhe fora repassada. Bonaparte acreditava que, enquanto os Habsburgo continuassem dominando a Itália, eles seriam uma ameaça para a França, e que a rivalidade secular entre os dois países pela hegemonia na península deveria ser resolvida. Ele tinha estudado as várias guerras franco-austríacas pela Itália, sendo as mais recentes as campanhas de 1745 a 46 do Marechal Meeboa havia estudado mapas da região ao longo dos dois últimos anos familiarizando-se com o terreno e anotando mentalmente quais passagens alpinas permitiam a travessia da artilharia em que pontos era possível cruzar os rios aval e quais eram as possíveis linhas de avanço e retirada. Não só para o seu próprio exército, como também para o do inimigo. Pretendia assim eliminar a ameaça à França, expulsando os austríacos da Itália. Uma arma nessa luta seria o nascente movimento nacionalista italiano, que identificava os austríacos como opressores. Muitos dos nacionalistas estavam no exílio em Nice e Bonaparte se reuniu com eles. Ele não pensava muito nas pessoas que tinha encontrado, e em geral não tinha uma boa opinião sobre os italianos, mas decidiu levar consigo 150 deles, liderados por Filippo Bonarotti. Em 31 de março, fez uma proclamação aos povos do Piemonte, anunciando que a nação francesa, em breve, os libertaria. No dia seguinte, suas divisões estavam em movimento. Em 4 de abril, estabeleceu um quartel-general em Albenga, onde soube da morte de seu amigo Chauvet, em Gênova. Colô ficou chocado com a aparente indiferença de Bonaparte ao receber a notícia, meramente instruindo-o a assumir o comando. Nessa ocasião, e em outras, demonstrou calma e um autocontrole que chegava a ser rude, escondendo o turbilhão emocional que transparece em suas cartas, especialmente nas que ele endereça a Josefina. Abre aspas. Não se passou um dia sem que eu tenha escrito para você. Nenhuma noite se passou sem que eu tenha apertado você em meus braços. Não bebi uma xícara de chá sem amaldiçoar o desejo de glória e a ambição que me mantém longe da alma da minha vida. Fecha aspas. Escreveu de início, reclamando que as cartas dela eram raras e frias, e que, em comparação com seus soldados, ela era a única a não lhe entregar sua confiança e a seguir sendo a alegria e o tormento, entre aspas, da vida dele. Ele despejou seu desespero com a notícia da morte de Chover. Abre aspas, o que é o futuro? O que é o passado? O que somos nós? Fecha aspas. Questionava, pensando sobre o propósito da vida e sobre, abre aspas, que fluido mágico nos blinda e nos impede de saber aquilo que mais queremos saber. Fecha aspas. Mas não era hora para desanimar e ele precisava pensar apenas no Exército. Dois dias depois, escreveu para ela com uma veia mais apaixonada, dizendo arder de desejo e enviando um beijo para uma parte do corpo dela, abre aspas, mais abaixo do coração, muito, muito mais abaixo, fecha aspas. Em 9 de abril, Bonaparte se transferiu para Savona, enquanto suas divisões assumiam posições, como a Sena à direita, o gerou ao centro e Serrurier à esquerda, mas foram os austríacos que atacaram primeiro. Bollier havia interpretado equivocadamente uma missão de reconhecimento francesa na costa, como sendo a vanguarda de um ataque a Gênova, e presumindo que todo o exército francês viria na sequência, decidiu atacá-los pelo flanco, passando por Montenotte e Montelegino. O ataque aquilo que ele presumia ser o flanco francês deu de cara com as unidades que estavam em Montelegino se preparando para atacar. Bonaparte tinha como alvo o ponto em que os Alpes acabam e os Apeninos começam, que era o local onde se uniam os sardos e seus aliados austríacos, enquanto Serrurier imobilizava os primeiros, atacando-os de frente e Ogero atacava o flanco em milésimo. Macena deveria ir em direção à lacuna que existia entre os dois exércitos. Bonaparte calculava que, se conseguisse inserir uma cunha entre os dois e separá-los, imperativos estratégicos iriam forçar os sardos a recuar em direção ao norte, indo para sua base em Turim, e os austríacos a baterem retirada rumo ao leste para ir à sua base em Milão. Ele então seria capaz de derrotá-los separadamente. Seus estudos o convenceram de que era a quantidade superior de homens que decidia uma batalha e que a arte da guerra podia ser reduzida a um único princípio de conduzir forças superiores a determinado ponto. Enquanto se abrigavam da chuva torrencial daquela noite, planejando renovar seu ataque na manhã seguinte, os austríacos em Monte Legino não sabiam que, avaliando rapidamente a situação, Bonaparte tinha ordenado a Macena que desviasse à direita e fizesse uma marcha forçada durante a noite até Montenote, na retaguarda. Abre aspas, tudo sugere que os dias de hoje e de amanhã entrarão para a história. Fecha aspas. Berthier escreveu a Macena, junto com suas ordens finais. Na manhã seguinte, enquanto o comandante austríaco estava prestes a levar adiante seu ataque, a névoa que se dispersava revelou as divisões de Macena em seu flanco e na retaguarda. Atacado simultaneamente por dois lados, ordenou uma retirada que rapidamente se transformou em alvoroço. Tinha sido pouco mais que uma escaramuça. Com as perdas austríacas somando mortos, feridos e prisioneiros, chegando a cerca de 2.700, e as francesas não ultrapassando cem homens. Porém, Bonaparte lhe atribuiu o status de uma genuína batalha. Em seu relatório autocongratulatório ao Diretório, afirmou que a principal força austríaca, comandada pelo próprio Bollier, esteve envolvida, que havia perdido mais de quatro mil homens e várias bandeiras, na realidade apenas uma foi capturada e elevou o evento a proporções épicas. A ordem do dia para as tropas ecoou isso, elogiando-os por sua gloriosa façanha. Foi a primeira pincelada naquela que seria sua obra-prima de embuste. Bollier, na verdade, havia passado aquele dia a vários quilômetros de distância, Ferido à beira da estrada, enquanto sua escolta trabalhava para consertar a carruagem que o jogou ao chão, tinha percebido seu erro e perdeu tempo valioso, o qual Bonaparte não ia deixar que recuperasse. Ele incitou ao Gerot, cujos homens continuavam marchando sem botas e muitos sem mosquetes, a apressar seu ataque a Milésimo e Macena a aprofundar seu ataque à retaguarda austríaca perto de Dego. Quando tivesse terminado de cumprir sua missão, o Ogero deveria virar à esquerda e investir contra a extremidade da linha sarda. Bonaparte precisava aproveitar a maré favorável para que nenhum de seus adversários tivesse tempo para se reagrupar e contra-atacar. Caso eles conseguissem fazer isso, ele estaria no meio de fogo cruzado, por isso Reagia de modo violento a qualquer aparente obstáculo. Depois de Ogerô ter derrotado os sardos em Milésimo, uma força de mais ou menos mil homens, sob o comando do general Provera, se abrigou numa antiga fortaleza em coceria, sabendo que eles só poderiam contar com os suprimentos de água que haviam levado. Ogero pretendia deixar mais poucas centenas de homens para mantê-los presos ali e aceitar sua inevitável rendição, enquanto perseguia a parte principal das forças sardas que batia em retirada. Porém, Bonaparte insistiu que ele atacasse corceria, o que ocasionou pesadas baixas aos franceses com os sardos atirando das ameias. Provera ofereceu uma capitulação. Porém, Bonaparte tentou forçar uma rendição incondicional, ameaçando não fazer prisioneiros, e ordenou que Augereau voltasse a atacar. Esse ataque se revelou tão inútil quanto o primeiro. Provera se rendeu na manhã seguinte, tendo perdido no máximo 150 homens. Enquanto a impaciência de Bonaparte custou aos franceses, pelo menos 600 e talvez até mil baixas. Ele teve a grandiosidade de admitir o erro e dizer que se arrependia. A direita de augereau mas investiu contra Dego, onde, ao longo dos dias seguintes, ocorreram alguns dos mais graves combates, com a cidadela mudando de mãos diversas vezes. Depois do ataque final que ele próprio coordenou, Bonaparte promoveu um jovem chefe de batalhão chamado Lani. Cujo ímpeto chamara sua atenção. Em 16 de abril, Bonaparte soube que Bollier estava batendo em retirada para Aque, utilizando a estrada para Milão. O plano dele tinha funcionado. Ele deu ordens para que Massena fosse rumo ao norte, enfrentando os sardos. As forças, cada vez menores de Cole, estavam recuando para defender Turim. Os Sardos combateram obstinadamente, impondo pesadas perdas aos franceses, porém em 21 de abril, depois de uma breve defesa, acabaram tendo de abandonar sua base e seus armazéns em Mondovi. Naquela noite, o rei da Sardenha, Victor Amadeus, convocou um conselho especial em Turim. Uma vez que Bollier tinha dito que não havia como ajudá-lo, parecia inútil continuar resistindo. Na manhã de 23 de abril, colle pediu um armistício. Bonaparte respondeu que não tinha o poder necessário para isso e manteve seu avanço. Quando pressionado pelos desesperados sardos a concordar com o cessar-fogo, respondeu que estaria se colocando em risco caso fizesse isso sem garantias e que só poderia assinar um acordo desse tipo caso eles entregassem as fortalezas de Coni, Tortona e Alexandria. Para impedir que Bollier tentasse socorrer os aliados sardos, ele se moveu rapidamente para tomar Cherasco e Alba, onde incentivou os revolucionários piemonteses a estabelecer uma república como sinalização ao rei de que poderia derrubá-lo caso quisesse. Ele fez um último esforço para pressionar o inimigo, incluindo em suas exigências a cessão da Saboia e de Nice à França, e que seu exército fosse suprido com tudo aquilo de que precisava. Essas demandas foram entregues na forma de um ultimato em 27 de abril. Os dois homens enviados para concluir as negociações e assinar o armistício. O velho general piemontês Latour e o comandante do Estado-Maior de Cole, Coronel Costa de Boregar, encontraram Bonaparte no fim da noite de 27 de abril em uma casa com pouca proteção em Cherasco. Bonaparte foi arrogante e firme, ameaçando fazer novos ataques a cada vez que sugeriam uma flexibilização dos termos impostos por ele. À uma hora, ele informou que suas tropas tinham ordens de avançar sobre Turim às duas horas. Mas, depois de forçá-los a assinar o armistício, ofereceu uma rodada de caldo, carnes frias, biscoitos e massas feitas pelas freiras da região, e durante a refeição ficou falante. Embora Boregard tenha ficado impressionado com o brilhantismo e com a variedade de interesses demonstrada por Bonaparte, achou o frio, orgulhoso, amargurado e sem qualquer tipo de graça ou encanto. Ele também percebeu que Bonaparte estava muito cansado e com os olhos vermelhos. Quando estavam partindo, ele disse a Bonaparte: "Abre aspas. General, é uma pena que não seja possível gostar do senhor." Como é possível admirá-lo e respeitá-lo? Fecha aspas. Bonaparte tinha preocupações maiores do que o afeto de seus inimigos. Ele havia excedido sua missão e sua tarefa como soldado, tinha decidido por conta própria qual deveria ser a política externa francesa, apresentando ao diretório um fait accompli. Agiu, é verdade, em conjunto com o comissário Salicete, que esteve com ele durante as negociações, porém continuava correndo o risco de ser chamado de volta, tendo caído em desgraça. Como desde o começo pretendia atuar de maneira independente, ele tinha se antecipado, fortalecendo sua posição. O tratamento que deu aos soldados sob seu comando tinha sido pensado desde o começo não apenas para torná-los mais eficientes no combate, mas também para fazer com que se tornassem seus homens. Ele tinha atingido o primeiro objetivo, levando os à vitória. Para um soldado, não há nada que tenha o mesmo efeito que o êxito. Ficou claro para eles que o sucesso se devia em grande parte aos talentos de Bonaparte, mas este fez questão de fazer com que tivessem a sensação de que o mérito era todo deles. Ele tinha desenvolvido um dom para falar com os soldados de igual para igual. Sua memória extraordinária permitia que se lembrasse de seus nomes, unidades, de onde vinham, suas idades, histórias e, acima de tudo, suas façanhas militares. Ele podia ir até um soldado e perguntar sobre um problema pessoal ou parabenizá-lo por um antigo feito. Como se fosse um velho amigo. Não tinha problemas em censurar oficiais em frente às tropas para mostrar que era amigo deles. De início, evitou ser muito duro com eles, permitindo que esses homens, que tinham enfrentado a falta de comida, de conforto e de ação por tanto tempo, satisfizessem seus instintos básicos. Eles predavam a região que estavam atravessando, e quando chegaram a Tcherasco, ele teve de admitir que ficou assustado com os horrores cometidos. Abre aspas. o soldado que não tem pão. É levado a excessos de violência que fazem sentir vergonha da humanidade. Fecha aspas. Relatou em 24 de abril. A essa altura, eles tiveram a chance de encher a barriga e de pegar botas e outras peças de roupa dos austríacos e sardos que haviam sido mortos ou aprisionados depois de ter ordenado que o avanço parasse e de conseguir capturar os armazéns dos sardos, Bonaparte pôde controlá-los. Abre aspas O saque se torna menos disseminado, relatou ao diretório em 26 de abril. A sede primitiva de um exército a quem tudo falta está sendo saciada. Fecha aspas. Ele fez com que três homens fossem executados, e seis outros condenados a trabalhos forçados. Depois executou mais alguns por saquearem uma igreja. Abre aspas, isso me deixa muito triste e passei por momentos difíceis. Fecha aspas, admitiu. Ao mesmo tempo que tornava a disciplina mais rigorosa. Teve o cuidado de elevar a autoestima dos soldados. Elaborando frases de efeito como abre aspas, com vinte mil homens como esses, é possível conquistar a Europa. Fecha aspas, descrevia suas façanhas militares, em termos superlativos, em suas proclamações. Na fala de 26 de abril, elencou as ações de que eles haviam tomado parte, como se fossem grandes batalhas. Ofereceu números inflacionados de inimigos mortos e feridos, de canhões e estandartes capturados, e disse que eles eram conquistadores heróicos que um dia olhariam para trás com orgulho ao lembrar a epopeia gloriosa de que tinham feito parte. Incentivava assim a ideia de que eles estavam fazendo história com referências a Aníbal enquanto atravessavam as passagens alpinas. Um misto de crescente autoconfiança e necessidade de receber elogios alimentou a ânsia deles de estar à altura das expectativas. Abre aspas. Mal posso expressar a que grau de embriaguez e orgulho tais triunfos retumbantes, repetidos e rápidos, transportaram nosso exército. Que nobre espírito de emulação inspirou nossas fileiras. Observou Colu eles disputavam entre si para ver quem seria o primeiro a alcançar um reduto, quem seria o primeiro a atacar uma bateria, o primeiro a atravessar um rio, a demonstrar a maior dedicação e audácia. Fecha aspas. Os despachos enviados por Bonaparte ao Diretório não eram menos hiperbólicos. Fazia descrições dramáticas de cada nova ação exagerando os obstáculos e os esforços feitos para superá-los jogando irresponsavelmente com os fatos e os números e destacando atos individuais de coragem em imagens melodramáticas de heroísmo republicano ao mesmo tempo realçava a falta de equipamentos e censurava seus chefes em Paris por não conseguirem enviar armas e oficiais e engenheiros treinados de artilharia. A Carnot ele expressou seu desespero, quase posso dizer raiva, por não ter as ferramentas que lhe permitiam cumprir a missão dada. Desesperado para colher os frutos do sucesso, o diretório proclamava as vitórias das armas francesas e publicava extratos dos despachos. O nome de Bonaparte logo se tornou conhecido no país e estava-se tornando subliminarmente associado a heroísmo, genialidade e vitórias. Em 25 de abril, Bonaparte enviou Joseph e Junot a Paris com 21 estandartes inimigos, capturados até então, sabendo que seu progresso pela França e sua chegada a Paris causariam impressão. Abre aspas. Seria difícil transmitir o um entusiasmo à população? Fecha aspas. Joseph confirmou. Depois de assinar o armistício de Tirasco, Bonaparte enviou Murat com o documento e mais estandartes. Independentemente de quais fossem os sentimentos em relação a ele e a seus feitos, o Diretório estava feliz por poder gozar da vitória que recaía sobre eles e só podia saudá-lo como herói nacional. Murat foi incumbido de outra missão, convencer Josefina de ir à Itália. Desde o momento em que partiu de Paris, Bonaparte não parou de pensar nela e desejava que a esposa fosse se juntar a ele e não havia nada que a tirasse de seu pensamento. Não conseguia entender por que ela não escrevia com maior frequência, porque as cartas dela muitas vezes eram mornas. E porque ela não se apressava a ir ficar com ele. Bonaparte lhe escrevia todos os dias, às vezes mais de uma carta por dia, mesmo depois de marchas exaustivas e de combates difíceis. Ele não pensava em mais ninguém. Depois de Dego, levaram até ele uma bela jovem que tinha sido feita prisioneira com um oficial austríaco, mas Bonaparte dispensou a oportunidade de tê-la e permitiu que ela seguisse seu caminho. Quando mandou Joseph a Paris, Bonaparte enviou por ele uma carta para Josefina, a quem Joseph ainda não conhecia. Certamente ela iria gostar dele, Bonaparte escreveu. Abre aspas, a natureza o dotou de um caráter gentil, equilibrado e completamente bom. Ele é repleto de boas qualidades. Fecha aspas, assegurou, seu desejo era que ela partisse para a Itália com Junô, que estava voltando. Abre aspas, você deve vir com ele. Você compreende? Fecha aspas, escreveu, incitando-a a buscar inspiração e coragem nas leituras de oceano Abre aspas, voa, vem, vem. Fecha aspas. Ele também havia escrito a Barros, pedindo que o ajudasse a convencer Josefina a partir. De Tirasco, no dia seguinte ao armistício, ele garantiu a ela que nenhuma mulher jamais havia sido amada com maior dedicação, fogo e ternura, e que o amor dele crescia a cada dia. Não conseguia entender como ela tinha passado a significar tanto para ele. Bonaparte tinha uma carruagem, prataria e porcelana para ela. Portanto, só o que a esposa precisava levar era uma criada e uma cozinheira. Josefina não tinha a menor intenção de deixar Paris com suas festas e teatros e os muitos amigos que ela amava. E havia recentemente começado um romance com Hipólite Charlie, um impetuoso oficial roçardo, Bom amante e companheiro jovial que a mantinha entretida Bonaparte começara a suspeitar de algo do gênero mas sua cabeça estava ocupada com assuntos mais urgentes